Cheguei em Florianópolis agora. Vou ali no mercado público tomar um café e ir no banheiro ali. Vamos dar uma olhadinha no mar aqui. Olha, tem alguém acampado ali, ó. Esse me ganhou. A colônia de pescadores aqui. Ponte Hercílio Luz, né? Ano passado eu passei por ela. Aqui os barcos e iate do povo aqui é de Florianópolis. Olha ali um passarinho igual tem lá na minha chácara. Coró, coró. Bem tranquilo. Bom. Olha a quantidade de antena que tem naquele morro. Né? Bom, vamos ali para o mercado público. Os túneis que levam lá para o sul da ilha. Campeche. Aliás, acho que eu vou para Campeche depois. Estou pensando em qual lugar eu vou ir. Eu acho que vai ser lá. Mas por enquanto, vamos tomar um café e vamos no banheiro que eu estou precisando. Depois a gente vê o que faz na vida. Vamos lá.